Pessoal, aqui ó, então parado aqui ó, tá vendo ali atrás ali, deixa eu filmar aqui pra vocês. Ali é a parada, aqui é a última parada antes da Serra do Cafezal ali, tá? Então pra quem quer vir aqui na Cachoeira da Fumaça, o ponto de referência é esse aí. Passou essa última parada ali ó, você anda mais uns 300 metros mais ou menos, vai ter a entrada aqui da cachoeira, tá? Sentido Curitiba. Então você vindo de São Paulo sentido Curitiba, última parada antes da Serra do Cafezal é o ponto de referência. Passou essa parada, você vai andar mais uns 300 metros, 400 metros, aí já vai ter uma entrada aqui ó, ao seu lado direito aqui ó, bem na curvinha, bem na hora que você começa a descer a serra mesmo aqui ó. Ela até é ruim de ver aqui que não tem uma placa na estrada, mas é bem no pé da serra. Fez a curva ó, a gente já entra aqui ó, tá vendo aqui ó, aí aqui tem as placas ó. Retiro dos Artistas, tá vendo ali ó, Camacica, Legado das Águas, e a outra aqui é a base da reserva, tá vendo? Base da reserva, fica a 26 km de estrada de terra daqui, tá? Ó, o Retiro dos Artistas, né, fica um pouquinho mais perto aqui, tá? E tem também aqui o Rancho do Alemão. Então o que nós vamos fazer? Eu vou ver se tem algum aberto aqui. Não sei se tem. Provavelmente talvez esteja fechado, tá? Vou dar uma passada lá. Se tiver aberto, né, a gente entra. Se tiver fechado, aí a gente deixa para um outro dia. Mas é só para vocês conhecerem aqui aonde que é a entrada aqui, ó. Sentido São Paulo, tá? A última parada, né, antes da Serra do Cafezal, anda mais uns 300, 400 metros, entra à direita, uma estrada de terra, tá vendo? A estrada tá bem esburacada, apesar de não ter chovido, tem bastante buraco, né, estrada de terra. Então vou fazer o seguinte, a hora que eu estiver chegando lá, vou passar um ponto de referência, aí eu vou mostrar para vocês a entrada deles lá. Aqui teve um desbarrancamento aqui ó, caiu as terras ali, mas vamos lá, daqui a pouco eu volto e mostro para vocês onde é a represa. Represinha Cachoeira da Fumaça, a gente saiu dali ó, tá? Ali, viu? A água subiu bem, hein? A água tá cheia, cheia, cheia. Não sei se vai pegar alguma coisa não desse jeito. A água tá lá na tampa lá, ó. A última vez que eu vim aqui, ela tava baixa, está uns mais de 10 metros baixa aqui do que tá agora. E agora ela tá bem cheia. Tá? Aí nós vamos até lá na frente, perto da barragem. Que eu vou ficar bater por lá um pouco, depois a gente volta batendo a isca pra cá. Eu gosto de lá porque do lado da outra vez lá deu umas ação lá e lá tinha uns tucunaré lá, então lá a gente pelo menos conseguiu ver algum. Agora hoje com essa represa cheia não sei como é que vai estar não, tá? Mas primeiro eu vou lá perto da barragem e vou ficar por lá, montar um lugarzinho lá pra gente comer um negocinho e ficar pescando hoje o dia inteiro aqui, beleza? Aí ó, presinha top aqui, ó. Tá vendo aí? Bonita mesmo, tá bem preservada ainda. Apesar de hoje ter bastante pescador ali, domingo, né?
sei se tá saindo alguma coisa, mas eu vou tentar. Vamos lá. Não custa nada tentar, né? Valeu, depois a gente volta de novo. Parei aqui agora pra comer, acendi um fogo aqui, ó. Já que os parceiros não quis vir, eu tenho que comer sozinho isso aqui. Churrasquinho, linguiça. Aí, Gil. Aí, gauchinho. Vocês não quiseram vir? Tô sozinho aqui na represa aqui, ó. Parei o barco aqui. Peixe não deu não, mas vou comer uma carne. Ó, lugar bonito aqui, hein? Próxima vez vocês vêm aí, cara. Pra nós comer tudo junto aqui. Agora vou sentar aqui, ó. Tomar um suquinho aqui. Pegar um suco. E aguardar aí. Beleza? Até daqui a pouco, valeu! Como eu falei, quem quiser vir na Cachoeira da Fumaça aí. Represa, lugar bonito aqui. Fazer um churrasquinho, né? Dá uma pescadinha. Não pegou nada, faz um churrasquinho, descansa, espairece, né? E depois volta a pescar. Se pegar, é consequência. Se não pegar também, vale o divertimento, né? Passou um pássaro aqui agora. Mas eu indico, em ótimo lugar isso aqui. Só vir na pousada ali do Adilson ou do Alemão, né? Ou no Retiro do Artista ali. Qualquer um é a mesma represa, tá? Aí vocês vêm, traz uma carninha, faz aqui na beira da represa aqui, ó. Beleza? Valeu!